Para Yatoledot, no início, tem a gravidez de Rivka, e diz o versículo no capítulo 25, versículo 22, e os filhos de Rivka, a banim ela não sabia que estava gravida, então ela diz que estava com um sofrimento de gravidez muito forte. Vá tomar em que ela mazeá, Para que eu quero isso? Diz o Benishai, no seu livro Adere Teliau: No que não está escrito qual era o problema que sentia Rivka. Jajamim nos ensina no Midrash que a Itrozitsuta Banim, essa mecha-mecha que tinha no ventre de Rivka, era o seguinte: que quando passava por uma casa de Abodazará, Esav queria sair uma casa de idolatria. Quando passava por um beta midrash, Yaakov queria sair e tinha empurra, empurra. Mas o que tem que entender depois, diz o Benishai, porque ela se manifesta, Lama Ze'a para que eu quero isto? E o que Hashem respondeu depois quando ela foi perguntar para Hashem, vai ver, Bitnech, você tem dois filhos, duas nações, etc. Então diz o e explica o seguinte: <coughs> Isaac y Rivka no tuvieron hijos. 20 años. 20 años. Isaac a los 40 tuvo los hijos apenas con 60. Y tiene esa duda. Es ¿Quién es aquí el problema? Si es Rivka, que ella es ácara, y ella que está impidiendo. El problema es Isaac. Acontece un milagro. Ella es engravida. ¿Cierto? Pero para uno Aún no fue definido ¿Cuál era el problema? Entonces Rivka pensó lo siguiente Si ella está grávida de dos Un um tzadik y e un um rachá Entonces dice así Si va a nacer un um hijo rachá filho hijo filho rachá Genéticamente tiene que ser de ella ¿Por quê? Porque el padre de ella era rachá La familia era toda rachá menos ella Por otro lado, si va a nacer un um tzadik El tzadik É merito de Ishak. Então diz: quando vai, tar, vai, dar, vai, dar, vai dar a luz, então vai perceber. Se o filho é um tzaddik, então o um milagre aconteceu durante esses 20 anos, de fila, era de, o problema era Ishak, e aí por isso acontece o Ness. Se o filho é um Rasha então. O que acontece? Quando ela percebe que um é um tzaddik e um Rasha um quer sair na casa de idolatria e outro quer sair no Betamidrash, então quer dizer que o Rasha foi engravidado por causa dela. Está certo? Dusha Ma'im, não vão fazer um milagre para nascer um rasha. Se un um rasha, justamente é culpa dela. Então chegou a este ponto de dizer la para isso pedi gravidez para ter um filho rasha. Então isso que ela foi questionar até que Shem diz não, Aqui, aqui tem duas nações. Aqui são dois personagens que a partir daí El mundo entero va a girar. Jacob que descende israel de israel, y Esaf, que descende todos los descendientes de Esaf, diciendo para él así: O que sea un filho tzadik y otro rasha, es para que el Tzaddik sea Tzaddik 100%. ¿Cierto? Y el rasha sea 100% rasha, Un Tzaddik y un rasha, Y eso no es ni culpa ni suya ni de Isaac. Así, y ambos, esa gravedad es un milagre. Y, y tienen que saber que esos dos, Tzadik y Rashad, este Esav siempre va a tener una briga. Uno está encima y otro está abajo. Entonces, con eso fue respondido. Eh, entonces, a gente entiende. ¿Por qué ella dice en el comienzo, la mazea Porque justamente ella estaba haciendo que la culpa de tener un filho Rashad era de ella. Hasta Hashem responder para ella, ashnei goim ¿Está cierto? Esta era la dúvida, las dúvidas de Rivka Isso é a resposta por parte de Hashem. Na sequência da praxá. Nós temos a braxá. A famosa bracha, Que Yaakov parece que ele rouba de Esav. Certo? Por ordem da mãe. Esav, Yitzhak chama Esav. Manda casa, manda trazer o alimento. Yaakov se antecipa, pega as brachot E... Quando volta Esav... Y Yisav dice: ¿Qué aconteceu? Y Yitzhak, va a Yitzhak, se acá quedó la humarat meot. Yitzhak comienza a gritar: va a hija de mi irmá, va a ir a mi hija de traduciendo literalmente, veo a su hermano con esperteza y levó su asbrajot. Mirma de la son le ramot, en ganar. Entonces dice Benishai, no su libro, Yosef Hay, en Drashot. Ele diz, esta questão da brajá de Jacob é, é muito difícil de entender. Por quê? A regra é que nenhuma coisa acontece, mesmo uma compra e uma venda, se existe mekah que que é mekah Você compra um produto e ele está com defeito de fábrica. A venda não vale. Volta atrás. Então aqui Jacob pegou as brajot. Se foi enganado, Itzhak, então as não vão recair. É? Entonces, ¿por qué? Porque Yitzhak comenzó a por engano. Entonces, ¿cómo, va? ¿Cómo van a recaer las Zbrahot? Entonces, dice, por eso me parece que Utargum un querús. cuando veía a traducir la palabra bemirma, no explicó con engano, él explicó con Jochma. Me tienen que entender cuál era Jochma. Y fuera eso, no solo cuál era Jochma, sino también después tienen que entender cómo Yitzhak, cómo Yitzhak vino. É, como vem as brajotas acontecerem quando ele deu a brajá por engano. Muito bom. Então explico Ben Ishay da seguinte forma: o Midrash diz quando chega Yaakov e diz: Vai, homem de El Beno diz o versículo. Yitzhak diz para seu filho. Você voltou rápido. Yitzhak, pensando que era isso. Vai, homem a disse Yaakov que cras, o que Hashem me apresentou rápido hoje à casa. Então, em este momento, diz o Midrash, que entendeu que Esav, quem está falando aqui, não é, não é Esav. Esav não fala desta forma. Hashem me apresentou. Lembrar, que se de a gente conseguiu. Esav não fala assim por isso que a Isaac fez e chama a vem vote a vote a palpar vote a palpar certo Vou a palpar para ver se você realmente é sabe e não é, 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 é Akov então diz, diz o Benishai a partir deste Midrash se a gente entende por quê porque no momento <c�� Minnesota> <coughs> aqui tinha dois problemas por um lado a voz de Yakov, a col col a voz era de Yakov. a forma de expresar, de falar era de Acóv. Por outro lado, eh, Esav, quando Isaque apalpa Esav, é que está todo peludo, porque porque ele forrou suas mãos com com a carne do carne com a pele do carneiro, então diz: Ai, me Esav. Então as mãos são de Esav. E então como pode ser que Acóv e Esav? Então Isaque estava meio confuso. Então falou na hora de falar Berajot, disse assim, eu vou ter intenção de dar a este meu filho que está aqui na minha frente. Então isso que foi a rochmá de Yaakov. A rochmá de Yaakov é deixar sem uma definição clara para Yitzhak, se era Yaakov ou se era Esav, para que a Berajá venha a cair de forma neutra, de forma parve, sem pensar exatamente num filho específico, Y ahí cuando Abraham recae, entonces ve Yitzhak y luego después percibe cuál fue el chochma de Jacob y dice, Bajija ve mi irmã, ve y ve yo ¿está cierto? Ve se su hermano con chochma, ¿está cierto? Entonces, él pegó su asbrajot, porque ahora Yitzhak entendió por qué Jacob se comportó de esta forma. Él habló conforme Jacob fala. Jacob no mudó la forma de se expresar, no mudó su voz. Justamente para entender que realmente era Yaakov, mas por otro lado levantará duda, porque era las manos de Esav. Entonces, en esta duda, ¿cómo Isaac va a vencerlo? Isaac abenzó a él y de una forma parve. De una forma diciendo: Este es un dos mil. Yo voy a hacer a Abraham. Quien forque fosi, es. Eh. Y así Abraham ven Y no es por engano que Itzhak venció. Por eso que dice después: Gambarujie. Por eso es Asbrajot, Yaakov ganó esto con esta Jochma.